Pessoal, vem com vocês aqui é a Sofia Trindade do canal e hoje a gente vai gravar a parte 2 de se eu cair ou morrer. Se eu cair ou morrer, eu fico muito sem falar, mas hoje temos algumas modificações. Se eu não conseguir pelo menos pegar 10 moedas, eu fico 2 minutos. E se eu acabar morrendo e não conseguir pegar 10 moedas, eu fico 2. Já se eu morrer e conseguir pegar mais de 10 moedas, eu fico 1. Então bora lá. E gente, como sempre vai ser só algumas partidas. E, gente, uma dúvida, por que eles tiraram esse troço aqui? Porque eu acho que é só pra mim que tá bugado. Como sempre, aqui o tempo, vou começar a contar o tempo já. Ai, meu Deus. Calma aí, gente, eu tenho que ser bem cuidadosa. E também, gente, eu quero pegar algumas coisas pra eu acabar abrindo as caixas. Meu pai amado, calma, calma, você tem que fazer uma de Albert Einstein. Ok. Opa. Nossa, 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 nossa. Sai fora, sai fora, sai fora. Sai fora, sai fora. Sai fora. Ai, meu pai. Meu Deus, só por Deus que eu não morri ainda. Calma. Ai, tive uma ideia, gente. Eu vou lá pro outro lado pra pegar a arma. Oxi. Gente. Gente. Ai, meu Deus, pegaram a arma antes. Tá. Ai, meu pai. Ai, minha Santa Senhora. Calma, tem que ver onde ele tá indo. Você tá ouvindo alguma música lá que tem duas senhoristas dançando? Vai, mata! Ai, pensei que o cara tinha morrido. Não, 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 o cara só tá bugado. Calma, eu não pode esquecer. Ai, gente, parece uma Pietra. Será que é ela? Não, Strawberry of Love. Ai! Tá. Começa quando a gente volta no lobby. Parou, gente, acabou. Ai. Pronto, gente, deixa eu restaurar, gente, que eu tenho que fazer aqui algumas coisas antes de começar de novo. Meu pai amado, deu. Tá. Pronto, gente, acabou. E tá, então vamos para a nossa terceira partida. Pronto, gente, então vamos para a nossa terceira partida. Sim, já passou duas bem rápido e o tempo já tá aqui.
Antes eu vou aqui modificar o tempo pra depois não dar nenhum erro. Porque eu dei porque eu tava arrumando aqui e nem tinha visto. Tava, mas já tem um hack de moeda aqui nesse jogo. Pelo amor de Deus. Tá bom, agora é só esperar. Ai, que vontade de um churrasco, gente. É sério, eu tô com muito churrasco. Tá, bora lá. Começa, meu pai amado. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, tá. Tá. Oh my gosh. Oh my god, ok. Ai, meu pai amado. Tá. Oh, calma. Gente, não ia ficar 2 minutos, porque eu não peguei nenhuma moeda. Tá, gente, nessa partida aqui eu vou ficar 2 minutos se eu morrer. Daí eu vou ficar 1 minuto porque eu esqueci. Descobri. Ai, quem foi? Quem é? Quem é, minha gente? Ah, aquele de branco ali. Primeiro mata os amiguinhos do teu tamanho, pra depois matar a gente. Ok, eu vou pegando aqui 10 moedas, né? Ah, eu não quero ficar 3 minutos sem falar, minha gente. Eu preciso de mais uma moeda. Tá, enquanto isso eu não passo uma pronto. Gente, quem é Murder? Quem é xerife, quer dizer? Ah, deve ser aquele cara. Calma. Meu pai amado, não posso ficar 2 minutos sem falar. Calma, eu sei como é difícil acertar um menino pequenininho. Tá, calma, eu quero pegar moeda, eu quero pegar moeda. Boa, boa. Tá, tá, né, gente? Então, vai contar 1 minuto, porque eu tinha esquecido, então eu já vou iniciar. Parou, tá? A gente acabou o tempo. E a gente tá na nossa penúltima partida, então eu não quero morrer. Deixa aqui restaurar, gente. Pronto. E, gente, eu tinha esquecido que eu não tinha despausado, então é só... Ixi, morreu. Ai, ai, não, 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 não. Não, eu não peguei ainda nem 10 moedas, moço. Nem pense em me matar antes. Eu só morro quando eu pegar 10 moedas. Tá, calma, tem que tomar muito cuidado. 9, 10, pronto, pronto. E, gente, não vai ter parte 2 por enquanto. Essa aqui é a última parte. Eu não sei se vai ter parte 2 ainda. Mas parte 3, mas acho que não vai ter mais, gente. Ai, ai. Tá bom, vamos iniciar logo.
Tá, gente, parou. Ai, meu Deus. Gente, vocês não acreditam que eu esqueci de spawnar, que eu esqueci de spawnar de novo. É, senti muita porrada. Mas tá, vamos pra nossa última partida. E, gente, relaxa, o tempo vai ser igual ao outro. O tempo vai também aparecer. E muito obrigada por se indicar, gente. Porque eu vou primeiro pensar em pegar todas as moedas, depois... Pronto, eu não quero ficar 2 dias sem falar na minha última partida. Ainda mais que daí eu não vou poder me despedir. Na verdade, eu vou poder sim, né? Tanto faz se eu perder ou ganhar. Eita, olha, audácia. Ainda bem. Amém, meu Senhor. Amém, meu Santo Cristo. Calma. Ok. Acabou, gente. Calma. Ah, não, gente, é que eu tava contando tempo de novo. I'm sorry. Dessa vez não precisa mais do tempo, porque vamos morrer com... É, então essa foi a partida. Então vamos esperar para eu me despedir de vocês, como eu sempre faço, porque nunca me despido do mapa. Nunca! Mas tá, gente, esse foi o vídeo. Espero ter gostado. Tchau, tchau. Eu não sei se vou trazer parte 3, gente. Acho que não. Mas tchau, tchau. Fui! Gente, eu sempre no final vou deixar. E no link tá o nome do menino que me deu o desafio. Tchau, tchau. Fui!